Oi pessoal, olham esse vídeo até o final. Vem aqui. Eu te dou, peraí. Ó. Ó. Vem. Ó. Aqui. Tá com fome, meu? Acho que eu vou ali na casa de ração e comprar mais ração pra você. Quer ração? Hã? É isso aí, pessoal. Olha aí. Por isso que eu preciso da ajuda de vocês, ó. Tá vendo? Quer mais? Vem, toma esse aqui. Vem, aqui ó. Ó. Tá cheio, né?